programa multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, a primeira TV do Cariri, falando diretamente do Palácio Juazeiro. Grande noite, grande festa. É o 5º Prêmio Juazeiro Empresarial, cedido pela CDL. E é com grande alegria que a gente vai falar com Michel Araújo, ele que está à frente da CDL. Michel, é uma satisfação tê-lo no programa multimídia e um grande prêmio, uma grande noite. Grandes empresários aqui reunidos no Palácio Juazeiro. Tudo bem, amigo? Tudo bem, Marcelo. É uma honra estar recebendo a equipe do Multimídia aqui nessa premiação tão desejada, né? Tão aspirada por todos os empresários locais. E a gente se sente honrado em estar sempre fazendo isso a cada ano, premiando três pessoas de diferentes segmentos que se destacam, né, na frente do seu empreendimento junto à classe lojista. Michel, e esse prêmio, como você disse, tão desejado, não é mesmo? E Juazeiro, com tantas empresas agora, mas vocês estão brindando esse ano três grandes empresários que fazem parte da história. Isso, nós temos três prêmios, né? O primeiro é o Mérito Lojista, que ele é para pessoas que já fizeram ou fazem muito pelo comércio local. Então, são pessoas que deram a sua contribuição em prol do comércio, né? Então, o homenageado desse ano é o Juvencio Gondini Medeiros, que é dono do Boticário e ex-presidente da casa. Então, muito justa essa homenagem para ele. E não só o Boticário, a gente sabe que a família, não é? São grandes empreendedores, grandes lojas, trazendo desenvolvimento para a região. Seu Juvencio, de parabéns. Sim, de parabéns, seu Juvencio e toda a família, né? Ele que tem uma família muito estruturada e que auxilia ele nesse trabalho tão bonito. Nós temos um segundo homenageado, que é o prêmio Parceiro Lojista, né? Que o Parceiro Lojista, ele é agraciado de acordo com as parcerias que são feitas em prol do comércio. Então, são empresas ou entidades que são parceiras da CDL e que ajudam a desenvolver o comércio. E esse ano nós temos como agraciada a Faculdade Leão Sampaio. Temos aqui a presença do diretor-presidente, professor Jaime Romero, e algumas pessoas da faculdade para receber esse prêmio tão merecido. Afinal de contas, a faculdade vem nos agraciando nessa parceria, criou o curso de gestão comercial junto com a CDL, então esse curso ele é voltado para o comércio, apostou no curso junto com a CDL e a gente se sente honrado em estar fazendo parte dessa parceria. E o terceiro premiado? E o terceiro premiado é o lojista do ano, né? Esse é aguardado com mais expectativa por todos. Que o lojista do ano esse ano é o Geneflides Tenório, que é... Tem um grande trabalho aqui na região. Tem um grande trabalho aqui na região, é dono da Ceará Magazine, tem empreendimentos em Petrolina, né? Fora aqui da nossa região, e que nos confessou que está começando a querer voltar a morar aqui no Juazeiro, que é muito bom para a nossa região, para contribuir ainda mais com esse desenvolvimento. Ele faz um trabalho belíssimo à frente da sua empresa, não é à toa que está sendo agraciado aí com o troféu de lojista do ano. Maravilha, e antes a gente vai mostrar aqui os troféus, vamos mostrar, dá licença, Michel, veja só, belíssima homenagem e é um peso maravilhoso aqui, né, Michel? Belíssimo. Gostaria que você falasse um pouco também desse troféu, Michel. Esse troféu é até curioso, né, a gente decifrar o que é o troféu, né? Ele vem o tronco da árvore de Juazeiro, a folha do Juazeiro e aqui representa, né, uma pessoa saindo da copa da árvore com os braços para cima em tom de vitória. Então, que realmente o que a gente quer formalizar é que o Juazeiro é vitorioso, porque com toda a seca que nos aflige, ele se mantém lá, né, rico, verde. Então, o Juazeiro é vitorioso e as pessoas que vão receber o troféu também são vitoriosas. Então, isso representa a vitória e da árvore símbolo da nossa região, da nossa cidade, do nosso município. Muito bom. E a CDL também vitoriosa por homenagear esses empresários que tanto fazem pelo nosso desenvolvimento. Michel lembrou da seca, mas a gente precisa lembrar que o nosso Cariri é um grande oásis, Michel. É uma satisfação tê-lo no programa Multimídia, sucesso, amigo. A gente sabe que você brilhantemente está à frente da CDL, né? Nesse ano todo, grandes campanhas, também ajudando no desenvolvimento.
Bem, nós assumimos uma missão de estar à frente da entidade, eu acredito que é uma entidade muito forte, a entidade das mais fortes de classe aqui na nossa região, e a gente com essa missão tem que cumprir o nosso papel. Eu agradeço também à diretoria que nos auxilia, ninguém faz nada sozinho, e também gostaria de ressaltar e agradecer principalmente à minha esposa e meus filhos pelo... Por estar juntos, não é? Nesse momento. Pela ausência que eu tenho fora, pela compreensão que eles têm em relação a essa ausência, porque a missão é árdua e a gente tem que cumprir ela com carinho, com amor e com fervor. Por isso que a gente vem conseguindo fazer nossas metas e objetivos da CDL. E uma grande expectativa para essa noite. Boa festa, amigo. Boa festa para você também, Marcelo. Aproveite e sinta-se em casa. Obrigado pela sua presença aqui. Muito vai abrilhantar nossa festa. Muito obrigado. Boa noite. Sucesso, amigo. Fique ligadinho. É o troféu Juazeiro aqui. Juazeiro Empreendedor para você no programa Multimídia. Não saia daí, não. Thank you.